Pessoal, o teclado Aco, para quem já conhece, já está no mundo, né, de setups, personalização de teclados, já conhece a marca Aco. E a marca Aco no Brasil veio muito forte, e por isso a marca lá fora viu a necessidade de fazer teclados ABNT, o padrão português ali pro brasileiro realmente que gosta de um teclado com cedilha, com tio, né? Ele utilizar e comprar. No site da ProSetup tem vários modelos, né? E o que eu trouxe aqui especificamente é o Aco 5075S. Esse modelo específico, ele é o Switch Lavender Purple, mas é disponível a pronta entrega. A gente tem esse mesmo teclado, né, com o Switch Cream Black e o Switch Matcha Green. Obviamente você consegue tirar e colocar o switch que você quiser nesses teclados da Aco, que é totalmente personalizados. E se você, eu não sei qual switch eu gosto, se eu gosto mais linear, tátil, né, vale entrar em contato com a gente e ver qual que é a opção melhor para você. Então, se você quiser outros tipos de teclado, a gente tem também, né, disponível a pronta entrega. Switches para você pôr no teclado que você já tem. Temos os teclados do Naruto e do Dragon Ball. Então, são teclados exclusivos, personalizados da marca, né, com parceria com essas franquias, então é bem legal. E tem outros teclados mais enxutos, né, 60%, ABNT também, né, como eu falei, esses teclados que eu mostrei, ele é 75%, eles foram feitos para o Brasil, mas também tem os teclados menores, 60%, que também foram feitos exclusivamente para o Brasil, né, no formato ABNT. A gente trouxe aqui porque houve uma reposição de estoque, né, então é um teclado que sai muito e também acaba muito rápido, então a gente já trouxe aqui para vocês conferirem e não perder essa oportunidade.